vida que me curou, e eu tenho vergonha sem crer. Mas isso muda tão pouco para compreender a solidão de um portão que não tem resolução. É fútil, é tonto, vai todo vivo num mundo irreal. Palhaço de um espírito espantoso, sem grande final. A solidão, meu coração, que nunca te quis mais. Estou muito diferente, e tenho que o aceitar. E mais que a toda a gente foi capaz de te amar. É doido, doido, decadente, que causa repulsa a quem tem. Por ter um sorriso triste e ausente, sem saber porquê. A solidão, meu coração, com ternura vive e crê. Me prende e tens que o aceitar. E mais que toda a gente foi capaz de te amar. É um animal que é exposto em grave dor e rancor. Não faz para repetir o meu rosto, a esconder tanta dor. A solidão, de coração, que apenas perde muito obrigado. É mais um local.
tal o trabalho de recolhimento? Ai, que maravilha de barro! Ai, tão lindo! Não são, um lindo barro de água. Não são? Não, não. Foi uma herança de um avô meu arqueólogo que os encontrou numa das escavações no Egito, ao lado de duas múmias. Impressionante! A palavra é impressionante! É uma atmosfera surpreendente. Especialmente quando se vive ao lado de um cabaré. Mas, por favor. Algum cabaré aqui ao lado? Eu não sei bem. Mas já ouvi dizer que sim. Que espécie de cabaré se trata? Sinceramente, não sei. Nós não estamos com esse género de pessoas. E que género de pessoas são essas? Francamente, não sei. Nós não saímos de noite, eles não saem da vida. Eles que se vão divertindo enquanto podem. Se eu ganhar as próximas eleições, vou fazer uma limpeza geral. É que vai tudo rápido. Vou estar atrás de ti com uma vassoura na mão. Os aperitivos! E o Porto de Honra! Ai, amor! Está tudo bom? Está lá! Isso! Puta! Um bom vinho do Porto até dá a vida ao morto. Mas a senhora, sua mãe, será muito dourada. Deve ter usado a madrinha à cabeça do chefe. A minha mulher é rujosíssima. Nós veja feita mora, temos prazo em jantar. Minha mulher demora, mas não sabe se vai chegar. Foi a coisa da terra e depois vai acontecer. É uma santa e nunca janta, tem o primeiro a comunhão. Se agora eu me cozinhei, vizinho. Ai, que lindo serviço! Como os jovens a brincar! Parecem gritos! Os jovens a brincar! Os jovens a brincar! Os jovens a não ser que estejam mal a falar! Mas são só um rapaz! Não, não! Também deve haver também que até os amigos do inseto! Jacó! Ai, que fortunada, que nem publicada! Criança mesmo, é só bonita, sagrada! Mas por que este mal lá não está a fazer ao amigo? Uma coisa boa que eu não digo! Quer deixar com fome, pois uma viagem tão longa é de tudo de baixo, é só de frente! E o braço está por estranho, então! E jovens que me mostram o seu pipi. Comendador, o senhor vai enganar. Na própria, este belo é culpado. A minha mulher é um casal muito bonito. E o meu filho sabe até que fosse eu amo. Mas para mim, a minha mulher, ai, eu amo o animal. Mas não! Quando senta-se, bem-vindo a preconceito. Mas sempre sabe, não há que careta. Prefiro ser.